Você for lá, os seus olhos ficam ardendo, você começa a ter a rinite, a sinusite, a faringite, a conjuntivite é muito frequente ali, doenças de pele, bronquite, O Instituto são as de doenças que Astronomia vocês e têm. Ciências Atmosféricas da Universidade de São Paulo, eles constataram, e isso está entregue, faz parte do relatório para o Ministério Público, que quanto mais perto você mora do polo, mais hipotireoidismo você apresenta. Este polo a que nós estamos nos referindo, não houve planejamento. Houve uma liberação da população e houve a liberação das empresas, mas sem planejamento e sem ninguém, que eu não sei como é que isso foi possível, pensar que um meio ambiente contaminado poderia desencadear doenças. A noite aqui que é pior, porque à noite eles ligam aquilo ali, ó, é uma chama piloto. Aquilo lá que vocês estão vendo é uma chama piloto. Quando é à noite, eles ligam, né, o refino de gás, o refino de produtos aí derivados de petróleo, e aquela chama ali, ela fica com 20 metros de altura, 20 a 30 metros. Né? E aí solta uma fumaça preta, e à noite é o problema é mais sério ainda, porque à noite você está dentro de casa, você não está do lado de fora, então aquela fumaça, aquela poluição, ela vem pelo ar e adentra, né, a sua casa e causa problema. E ela solta uma poeira É isso, preta? uma poeira preta, tipo assim, como se raspa de pneu, assim, raspa de borracha preta, né? Isso é um problema sério. O Parque Capuava das empresas, eles têm 500 metros, é meio quilômetro. O Parque São Rafael tem 1,5 km, que pertence ao município de São Paulo, e o Jardim Silvia Maria e Sônia Maria, que é só 1.000, né, 1.000 metros, é 1 km ali da região, mas pertence ao município de Mauá. A tireoidite de Hashimoto, nós chamamos de tireoidite crônica autoimune. Ela é uma doença desencadeada pela formação de um anticorpo que agride a glândula tireoide, e essa agressão pode terminar numa falência da glândula, da produção dos hormônios tireoidianos, levando ao hipotireoidismo primário. Fica nesta luta, a glândula tireoide, e chega um ponto onde ela não tem mais condições de reação. E ela entra em falência, ela para de produzir os seus hormônios. Aí é quando nós começamos a tratar com o hormônio tireoidiano, porque eles são vitais. Sem eles, nós morremos, porque o hormônio tireoidiano, ele age no organismo como um todo, desde a pele, o coração, o cérebro, as nossas funções. Nós estamos conversando agora aqui com as nossas funções cognitivas de atenção, concentração, memória, raciocínio, cálculo, planejamento. Os hormônios tireoidianos também têm influência nas funções cognitivas. E se nós não tratarmos o hipotireoidismo, morre-se de coma mixedematoso. Felizmente, atualmente, com a divulgação da doença, nós não temos visto casos muito avançados de hipotireoidismo. Isso é muito importante também a citar as crianças, porque a criança em fase de crescimento e desenvolvimento, sem o hormônio tireoide, ela tem um atraso nesse desenvolvimento neuropsicomotor. Elas não crescem e também elas têm retardo mental. O tempo de evolução depende da pessoa.
existem pessoas que durante um curto espaço de tempo onde ela tem a formação desses anticorpos que destroem a glândula, elas podem evoluir para o hipotireoidismo rápido, isto é, quando a tireoide não produz mais os seus hormônios. Existem pessoas que não desenvolvem o hipotireoidismo e elas permanecem com a doença autoimune, que também é um estado ruim para o organismo, porque o organismo, a tireoide, ela fica lutando contra o anticorpo e o organismo também. A pessoa com a doença autoimune, ela é mais suscetível, além da associação com outras, ela fica mais suscetível a doenças também infecciosas, porque elas ficam vulneráveis a uma agressão de vírus, de bactérias, de fungos. Essa doença, quando eu comecei a estudar endocrinologia, ela era pouco citada no sexo masculino. E em criança não era citada. Porque quando eu atendi o primeiro paciente, em 1989, ele estava num grau já avançado do hipotireoidismo, com toda a sintomatologia, que é uma doença grave. Ele estava sem trabalhar já há 2 anos e ninguém havia feito o diagnóstico. E eu suspeitei que ele poderia estar já quase perto de um coma, porque ele não levantava mais, ele estava extremamente inchado pelo mixedema. E ele me contou, ele tinha 37 anos, e me chamou a atenção. E quando ele disse que ele lavava a mão com um produto químico, um organoclorato chamado tricloroetileno, que é um desengraxante, um produto químico tóxico, eu desconfiei. E ele realmente, a causa daquele hipotireoidismo, que foi constatado depois pelos exames laboratoriais que eu pedi, e ele tinha uma presença dos anticorpos antitireoidianos. Ele disse, eu moro no Parque Capoava. E eu fui, assim, observando e constatei que ali, eu, claro que nós vimos que existiam indústrias químicas ali, sempre foi conhecida, porque tem inclusive aquele foco, né, que é percebido. E começou a aparecer no meu consultório, mas eu comecei a fazer uma pesquisa dentro da faculdade de medicina do ABC e dentro do consultório, cuidando dessas pessoas e diagnosticando. Eu comecei a me surpreender, porque isso foi muito antes da notificação, e as crianças estavam doentes. Até a época, eu havia demonstrado quase 500 casos numa região pequena, e não era, à época, constatado tireoidite num número tão alto como eu havia demonstrado, quase 500 casos. Isso são 13 anos. Em seguida, mais 3 anos, que quando eu publiquei o trabalho de 15 anos de pesquisa, até 2004, nós estamos em 2018, eu já havia colocado nesse trabalho quase 1.000 casos. E ela continua aumentando. Não houve a interrupção de diagnóstico. Agora, doutora, nós estamos falando de empresas que são grandes empresas, né? Nós estamos falando da Braskem, que é da Odebrecht, Cabot Brasil, Oxicap, Oxiteno, Indústria e Comércio, Petrobras, tem a Recap, tem a White Martins, a Unipar. Bom, estou falando de grandes empresas que fazem parte desse polo petroquímico. Doutora, vamos falar um pouquinho mais sobre essa coisa de não se ter tomado nenhuma providência. Porque que providência poderia ser tomada? Por exemplo, colocar filtros nas emissões das fábricas. Isso parece uma coisa tão simples. Qual a dificuldade? Se eles tivessem a boa vontade de colocar filtro, porque ali ninguém quer prejudicar ninguém. Porém, nós queremos ajudar a população para que eles tenham uma qualidade de vida e as crianças e novos que estão nascendo, para que eles tenham uma qualidade de vida melhor e não ficarem doentes. Porque as doenças estão aumentando ali, não é só a tireoidite, não. As doenças autoimunes estão aumentando. Eu tenho 3 casos de hepatite crônica autoimune diagnosticada por biópsia na região. É uma doença altamente prejudicial. Eu tenho casos de ovários já prejudicados na região, né? Diabetes 1.
é uma doença autoimune também, artrite reumatoide, e as doenças estão aumentando. Porque nós tínhamos muitas reuniões no fórum com o Ministério Público, o promotor de justiça. E o promotor convidava as pessoas responsáveis pelas empresas. E houve uma época que existia a Apollo, Associação das Empresas. E essas pessoas da Apollo também compareciam a essas reuniões conosco, lá no fórum, onde falaram que eles iam nos ajudar nas pesquisas e que eles estavam, sim, eles iam colaborar. Inclusive, eu acho que essa palavra aparece até no relatório, a colaboração deles. Nós não sabemos porque eles não falaram mais nada. Simplesmente falaram no início e depois acabou. A CETESB sempre foi chamada também. Eu me lembro que nessas reuniões que nós fazíamos lá no fórum, existiam algumas pessoas pertencentes à CETESB. Porém, eu não sei se você leu, saiu até agora público, que o IAG, ele encontrou elementos lá 17 vezes mais do que a CETESB referia. Isso está na conclusão do trabalho. E isso foi feito através de um centro extremamente competente, que é o Instituto de Astronomia da Universidade de São Paulo. Mas tudo isso está na ação. Agora a gente vai depender de quem analisar a ação, porque o Ministério Público, o promotor de justiça, entrega para um juiz, e nós vamos agora aguardar o juiz é quem define. Os nossos trabalhos mostram, inclusive tem um trabalho publicado do Centro de Vigilância Epidemiológica da Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo, que é um risco de morar na região. As pessoas que moram ali, elas nos informam que elas não têm condições de saírem dali. Ninguém havia falado nisso. E quando eu fiz e constatei e divulguei, eu fui muito contestada, inclusive por colegas. E hoje as pessoas já estão aceitando, mas foi muita luta. Porque quando você fala algo novo, é algo ainda questionável, né? E eu fui muito questionada. Pelas empresas, então, nós não tivemos ajuda de mais ninguém, nem de órgãos públicos, nem de prefeituras, nem de órgãos assim, de Secretaria de Saúde, não. Quem ajudou realmente foi o Ministério Público Promotor de Justiça de Santo André, o Dr. José Luiz Secali, que nos forneceu os meios para que nós continuássemos com as pesquisas ambientais, porque a pesquisa de saúde eu mesma financei, eu mesma, com os meus recursos próprios, porque eu não pedi para ninguém. Mas do meio atmosférico, nós precisávamos de equipamentos. E nós precisávamos de um grupo onde que se unissem os grupos das especialidades, porque é muito específico esse trabalho e é muito difícil. E nós conseguimos determinar os elementos químicos. Essas fumaças, olha lá, ó, fumaças e fumaças, essa fumaça da petroquímica, aquela chama tá, ali. Tá causando muito dano à população, inclusive, né, tá dando aí uma alergia respiratória que os médicos não conseguem detectar por conta de ser um problema referente à poluição, tá, que essas empresas aí, ligadas à Petrobras, têm trazido para nós aqui. Eu tô sentindo... Caraca, meu, olha essa vista, nós estamos a 115 metros de altura, na segunda torre mais alta da PQU. Dá pra ver São Paulo inteiro daqui. Esse lado já é Santo André. Aquele ali é o flare, que é onde fica aquele fogo que vocês veem à noite, o céu iluminado. Esse lado aqui tem São Paulo. Sentido centro, sentido zona sul. Lá pro lado de cá é a zona leste. Aqui nessa direção é sentido São Mateus.
São Mateus, Aricanduva. Pra cá é sentido Cidade Tiradentes, Jardim Tietê, Jardim Santo André.